Tô aqui na MRK com meu parceiro Jefferson. Isso aí, Thiagão. Bom demais, MRK aqui no bairro Caiçara pra falar de carro e de oferta, né? Exatamente. Tô aqui com essa linda Tucson 2021, carro único dono e com uma oferta incrível, viu, Thiagão? Qual que é a oferta? Fala pra lá. De 129 por 120.900 com um ano de garantia. Bom demais. A família cresceu, precisa de uma spin. Tem na loja ou não? 7 lugares, 2019, com a promoção imperdível. Um ano de garantia, tanque cheio, laudo patelar aprovado. De 85.900 por 80.900. A pergunta é, qual carro se colocar uma escada em cima vai até na lua? Fala pra mim. Isso, estamos aqui com esse lindo Uno Way 2012. Carro impecável com 84 mil quilômetros rodados. É isso aí, gente. Três ofertas pra você comprar o seu carro em qual loja? MR Cars. Então vem pra cá. Vem correndo.